Isso não é slime. Talvez a próxima surpresa seja... Oi, Stacy, e aí? Oi, Artem, olha! Legal, olha o que eu encontrei. Me mostra o que é isso. Eu não sei. Que pesado! Coloque isso aqui. Não, isso é meu. Me dê, me dê. Não, Stacy, é meu. É slime. É um slime grande. Não. Meu slime. Ok, certo. Vou fazer um slime maior. Tchau, tchau. Isso não é slime. Talvez a próxima surpresa seja... esses são Hatchimals. Isso não é slime. Olá. Isso não é slime. Esses são Hatchimals. Eu preciso de um grande slime. Ok, me dê os slimes pequenos. Obrigada. Rápido. Hã? Eu tenho o maior. Você tem 2? Eu também quero. Me dê. Não, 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 Artem. Vai pedir o seu. Olá. Eu preciso do maior slime que você tem. Não tem mais? Está bem, eu mesmo vou fazer isso. Slime gigante. Posso fazer isso com você? Não. Por favor. Não, é meu slime. Não é um slime. Talvez mais uma vez? Não é um slime. Slime gigante. E a cor? Cores. Qual escolher? Vamos começar. Cadê a cor? Artem, eu posso te ajudar? Não, Stacy. Por favor. Meu slime. Ok. Eu esqueci. Não é slime. Precisamos misturá-lo. Sim, é um slime. Que tal um glitter? Slime mal. Eu preciso de glitter. Slime mal. Senta aqui. Mais glitter. Uau! Artem. Não, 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 slime. Onde você está? Onde você está? Aí está você. Sinto muito o que aconteceu. Stacy, me ajude. Não, não, não. Não, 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 slime. Ah, você está aqui? Sinto muito, meu amigo. Stacy, vamos brincar juntos? Sim! Vai, slime gigante! Tchau, Tchau, tchau. Goodbye.